Mas eu quero agradecer a todos os membros do canal. Muito obrigado a você que se tornou membro. Muito obrigado a você que já é membro. Aos membros que estão aqui comigo há anos. E eu convido você que está me assistindo agora. Se você puder se tornar membro, toca aqui nesse botão Seja Membro e veja quanto é que custa. Se fizer sentido para você, você vai me ajudar a continuar fazendo o meu trabalho. E você não vai ganhar nada em troca. Qual é a grande vantagem de ser membro? Nenhuma. Você vai simplesmente ajudar a eu continuar fazendo o trabalho, porque todos os grupos de WhatsApp estão aqui na descrição, inclusive você que está me assistindo, graças aos membros que me apoiam e os apoiadores lá do apoia.se/Chico Sepúlveda. Esses membros e os apoiadores que estão lá no apoia.se/Chico Sepúlveda é que eu continuo fazendo esse trabalho. São quatro grupos de WhatsApp gratuitos. Dois grupos do Telegram, um de mobilidade elétrica, incrível para você que quer tirar dúvidas sobre mobilidade elétrica, carro elétrico, moto elétrica, instalação elétrica de painéis solares, tudo mais, a galera é fera. E um grupo daqui do canal do Telegram com quase 1.000 pessoas. Tudo isso é gratuito, não tem essa de ser membro. Então, eu consegui por esses anos todos, 5 anos que eu estou com esse grupo de membros e esses canais, esses grupos de WhatsApp e Telegram, sem cobrar nada para ninguém. Então todo mundo consegue trocar ideia, se falar, exatamente por causa desses membros que não ganham nada em troca, tá? Então eu acho que é uma coisa que eu consegui fazer, que por 5 anos eu tenho conseguido manter, e olha a quantidade de membros e apoiadores que eu tenho. São pessoas que estão simplesmente querendo ajudar sem nada em troca. Eu tô aqui sendo muito sincero, não ganho nada em troca. E além do mais, que eu falo com todo mundo me acessa. Isso aqui não é só exclusivo para membros. Tem muitos canais que fazem o clube de membros, né, para poder ter acesso, para que essas pessoas, os membros, tenham acesso ao criador de conteúdo. Então, eu não consigo, geralmente as pessoas falam, pô, isso aí é utopia, cara. Você botar seu celular público é impossível. Tá aqui, eu tô com o celular público há 5 anos. Eu estou há 5 anos com o clube de membros. Essas pessoas me ajudam, os grupos do WhatsApp estão lá. E simplesmente porque esses membros estão me ajudando, sem nada em retorno. Então, funciona, dá certo, todo mundo fala comigo, eu consigo ajudar a centenas de pessoas diariamente, não centenas, mas eu consigo ajudar dezenas de pessoas diariamente, porque o meu WhatsApp é público, tá? É esse aqui, 719-9190-2805, é o meu número mesmo, não me liguem, eu peço, por favor, não liguem, eu não atendo ligações. Se fizer ligação de vídeo, pior ainda, porque eu bloqueio, porque eu não quero que você apareça com a birola na mão para dizer, ah, ele gosta de birola! Não, não sou trouxa não, velho. Tô há 5 anos nessa, fazendo, liberando o número do meu celular, e você acha que eu vou atender ligação de um anônimo em vídeo para aparecer com a birola na mão e printar? Ai, gosto de birola! Sou trouxa, não. Então não adianta me ligar, não adianta me ligar em vídeo, que eu vou te bloquear, tá? Se me ligar de vídeo, eu bloqueio mesmo. E não adianta me ligar que eu não atendo, mas mande um áudio, mande seu texto, sua mensagem. Eu vou. E outra coisa que eu quero pedir pra galera: por favor, não mandem mensagem oi, bom dia, oi, tudo bom? Eu não vou responder. Então, se você quer mandar uma mensagem, tirar uma dúvida comigo, dê o seu bom dia, fale o seu oi, mas seja objetivo, objetiva. Manda mensagem. Oi, tio Chico, bom dia, boa tarde, boa noite, tô aqui, minha dúvida é tal. Blá, blá. Oi, tio Chico, tudo bom? Grava o áudio. Oi, tio Chico, tudo bom? Boa tarde, boa noite, minha dúvida é essa. Eu não tô a fim de bater papo contigo, entendeu? Eu quero te ajudar. Eu não quero ser seu amigo. Eu quero te ajudar. Então, tem que ser objetivo, porque imagina quanta gente que eu falo todo dia. Por exemplo, agora há pouco eu respondi uma mensagem de um futuro empreendedor no ramo de motocicletas. É uma pessoa que teve uma ideia ótima. Cara, que ideia legal. Obviamente que eu não vou dizer para vocês a ideia da pessoa. E ele teve uma ideia para poder empreender e me perguntou o que que eu achava. Eu disse: caramba, que legal. Eu respondi agora para ele. Ele mandou um áudio. Mandou um áudio e obviamente que eu não ia botar ao vivo, porque é uma pessoa que tem uma ideia boa para empreender e me mandou essa mensagem. E eu respondi minutos antes de entrar ao vivo, dizendo: caramba, a ideia é boa, tal, você pode fazer isso. Então, sim, eu tô aqui para ajudar, eu não cobro nada. As pessoas acham: ah, manda o Pix para você responder. Não, eu não cobro nada. Pode mandar a pergunta. Quem é que me apoia nisso? São esses caboclos aí que vocês estão vendo com a carinha do lado. Vocês estão vendo, ó, todo mundo que tem a marcação com essa carinha de sorriso, que é o, eu chamo de smile safado,
eles são os membros do canal. Então todo mundo que você vê no chat ou no comentário que tem o símbolozinho do smile safado, essas pessoas que fazem com que eu possa continuar ajudando outras pessoas. Então elas me ajudam para eu poder continuar fazendo esse trabalho, sem me preocupar, sem pensar assim, putz, velho, como é que eu vou pagar a conta do celular? Como é que eu vou pagar a conta de não sei o quê? Então essas pessoas, elas me ajudam sem retorno. Então eu sou muito grato a todos os membros e apoiadores. E vocês vão saber o nome de cada um deles no fim de cada vídeo aqui do canal. Então eu peço, quando vocês terminarem de assistir o vídeo, pausa e vejam os nomes das pessoas que estão lá. Aquela galera ali é que me ajuda. E sem retorno. Ajuda para eu poder atender as ligações... Não atender, né? Mas atender as perguntas, respondendo, tirando dúvida, dando apoio. Gente, eu recebo tanto tipo de dúvida, tanto tipo de sugestão, tanta coisa legal, mensagem de carinho. Mas eu consigo ajudar muitas pessoas por causa dos membros e apoiadores. Os apoiadores aqui do apoia.se/ChicoSepúlveda, que são muito válidos para mim. Poxa, sou muito grato aos apoiadores. Eu quero mandar um beijo a cada um dos apoiadores que estão. O nome deles está também no final do vídeo. E todos os membros do canal. Então, faço convite. Você que está me assistindo, se faz sentido para você e você pode me ajudar a fazer como esses membros e apoiadores fazem há anos aqui, toca nesse botão aqui, seja membro, e veja o valor. Se faz sentido para você e você tem condição de ajudar, me ajuda. Porque eu vou continuar fazendo a roda girar e ajudando outras pessoas.